Consultório CBN. Apresentação, Pétria Chaves. Hoje aqui no Consultório CBN, nós falamos a respeito de problemas gastrointestinais que certamente foram agravados nessa pandemia. A gente vai entender a questão do estresse, a gente vai entender também a questão da alimentação e como, de maneira geral, a gente pode minimizar, né, as pessoas que já têm algum tipo de problema no sistema gastrointestinal e as pessoas que adquiriram algum problema também ao longo dessa pandemia. E para conversar com a gente a respeito desse assunto, nós estamos agora com a doutora Vanessa Prado. Ela é cirurgiã do aparelho digestivo do Hospital 9 de Julho e vai contar um pouco para a gente a respeito dos piores problemas enfrentados pela população, principalmente nesse período da pandemia. Doutora Vanessa, boa tarde. Oi, Pétria. Boa tarde, tudo bom? Tudo ótimo. Nesse sentido das doenças gastrointestinais, é claro que o estresse pelo qual as pessoas passaram, o medo pelo qual as pessoas ainda passam, né, doutora Vanessa, são fatores para que essas doenças sejam piores? A gente sempre fala, né, que a gente tem aquele aperto, né, no estômago. Tem a ver uma coisa com a outra? O estresse, ele atrapalha todo o funcionamento do aparelho digestivo, desde o estômago até o intestino, tá? E como é que ele age nisso? Ele atrapalha os movimentos, o peristaltismo, né, em relação à digestão. Então, uma digestão que poderia ser mais breve, mais rápida, o funcionamento intestinal de forma adequada, fica totalmente alterado por conta do estresse, da ansiedade, do nervosismo, e isso acaba atrapalhando. Então, o alimento que cai no estômago, ele vai demorar um tempão para ser digerido. E quais são os principais problemas, doutora, que vêm sendo notados nesse período, né? A gente tem aí a questão da gastrite, mas também muitos problemas intestinais. Conta para a gente um pouco das principais reclamações da população hoje. As pessoas estão indo no consultório, estão tendo esse acesso aos médicos, principalmente por causa do quê? Mastigação errada, porque fica trabalhando com o computador ou com o celular, não tira aquele tempo para a refeição, para fazer a refeição. Então, isso, a pandemia trouxe essa novidade, né? Então, você não está mais preocupado em mastigar direito, você às vezes não fica com atenção no que você está comendo, justamente porque está com o laptop do lado, está com o celular falando, e isso acabou gerando uma gastrite, né? Aquele cafezinho que fica mais disponível para você tomar o dia inteiro. Então, as pessoas ficam ali com uma xícara, tomam um golezinho depois do almoço, ou fica tomando a manhã toda de café. Isso gera uma irritação para o estômago, gera uma gastrite. E o intestino também, o nervosismo, a ansiedade, o estresse, acaba provocando o quê? Você pode ter diarreia, você pode ter uma alteração no peristaltismo intestinal. Então, a gente está vendo muito síndrome do intestino irritável, que é uma alteração no peristaltismo, no mecanismo de funcionamento do intestino, por conta da ansiedade. Agora, quais são as questões envolvendo também os problemas de estômago, desse sistema digestivo, digestório, em relação a H. pylori? Porque também é algo que traz muitas dúvidas para as pessoas, doutora. O H. pylori é uma bactéria que ele fica repousando na mucosa do estômago. Então, na verdade, não é que ele causa uma gastrite, ele atrapalha a cura, né? Então, se você está com uma dor, se você está com uma digestão, mau hálito e refluxo, é errado falar que a causa é o H. pylori. Não, o H. pylori só está impedindo de você estar melhorando, mas a causa foi a mastigação errada, a alimentação errada, o uso excessivo de condimentos apimentados, mas o H. pylori não tem relação. Claro que se vier numa endoscopia que você tem uma gastrite com H. pylori, o correto é tratar as duas coisas. E quais são os principais problemas também relativos ao H. pylori, quando tem essa questão, né, que você adquire uma gastrite, enfim, depois disso, até uma úlcera, né, doutora? Como é que é o tratamento disso? Como que é o diagnóstico e também o tratamento disso, doutora?
O diagnóstico é sempre feito através de uma endoscopia digestiva alta com biópsia, tá? Então, essa biópsia é preocupante? Não, é uma coisa de rotina ser feito e não dói, não gera dor. Mas o quê? E aí, Todo no ano? alto, Todo ano é bom fazer? a gente começa a fazer um controle a partir dos sintomas que o paciente apresenta, tá? E aí você pode fazer o acompanhamento anual a respeito disso. Claro, se vier um H. pylori positivo, depois de 6 meses, 8 meses, 1 ano, é bom repetir para ver se ele já fica inexistente aí na endoscopia. Mas o principal diagnóstico é através de uma endoscopia com biópsia. E aí, se veio o H. pylori, você tem que tratar a gastrite e o H. pylori, né? E ficar muito atento nas causas da úlcera, né? Úlcera já indica que o paciente está com problema de estômago há muitos meses, né? Então, vai ser um tratamento mais específico e mais intenso para isso. Agora, qual é enfim, como é que a gente pode, de alguma maneira, minimizar esses problemas com a nossa alimentação? Doutora Vanessa, a gente tem responsabilidade também? Como é que esses problemas nascem também por causa de hábitos? É todo um contexto, desde a mastigação, né? Tirar aquele momento para você fazer a sua refeição. Então, é a hora do café, é a hora do almoço, sem ficar com o computador ligado, sentar na cadeira de uma posição adequada. Às vezes, nunca ninguém fala isso, tem que ter postura para comer. Claro, não adianta comer no sofá todo torto, não adianta você comer na sua cama deitado. Não, uma postura adequada, uma mastigação adequada, com alimentos, né, de boa qualidade. Então, o que que seria isso? Não colocar pimenta em tudo, evitar os embutidos, os enlatados, os condimentos. Claro, uma hora ou outra você pode estar comendo, mas evitar comer à noite, né? À noite é sempre pior, que o organismo já está mais lentificado Qual o pior na sua horário? digestão. Comer até que horas, doutora? Que é bom. O ideal é assim: se você dorme 11 horas, comer 2 horas antes, tá? Então, sempre 2 horas antes de você estar dormindo, você faz a sua refeição. E eu sempre dou a dica, tá, Pétria, a respeito do chá de camomila. Chá de camomila é excelente você tomar meia hora após a refeição, porque ele acaba sendo um anti-inflamatório natural, vamos dizer assim. Então, ele ajuda na digestão, ajuda na fermentação do alimento, evitando gases à noite. Então, é sempre bom se alimentar e tomar um pouquinho de chá de camomila na sequência. O Sérgio aqui, ele falou: "Ih, Petra, a doutora falou do café, vai ter que maneirar". E ele sabe que eu já maneirei nesse café. Pode mesmo, doutora, o café pode mesmo provocar algum tipo de problema ou só agrava o que já está ali? No meu consultório eu sempre falo, eu nunca vou te cortar nada, eu vou ensinar você a tomar, né? Então, assim, no café da manhã, que você está comendo uma torrada, um pão e está com o estômago cheio, claro, você pode tomar o seu café. Depois do almoço, você pode tomar o seu cafezinho também, mas não pode dar aquelas bicadinhas durante o dia. Ah, eu vou tomar um cafezinho aqui de estômago vazio, um outro no meio do dia. É sempre importante estar com o estômago cheio. Porque o café, ele é um irritativo para a mucosa gástrica. Então, se você ficar tomando ele toda hora, vai acabar gerando uma gastrite. Tá, muito bom. Aqui a nossa ouvinte, peraí, a Cristina, ela pergunta: Pedro, por favor, pergunte para a doutora sobre hérnia de hiato. É grave? Pode desencadear em coisa mais grave? Tem que operar? Então, a hérnia de hiato, né? Eu sempre falo, né, Pétria? Hérnia é igual a cirurgia. No caso, a hérnia de hiato é uma das principais causas de doença do refluxo, tá? Então, ela deve ter uma queimação, ela deve ter uma regurgitação, dependendo do tamanho da hérnia, tá? E aí existem exames para investigar se a hérnia é grande ou é a hérnia pequena. Mas geralmente a gente opera assim. Em relação à gravidade, se essa hérnia provocar um refluxo intenso e você ficar com esse refluxo por muitos anos, pode virar um câncer de esôfago, sim. E aí entra no critério de gravidade. Então, para prevenir, tem que fazer endoscopia e os exames adequados para você ver se você tem hérnia de hiato. Mas, doutora, nesse caso, a endoscopia, ela mostra a hérnia? Quem faz endoscopia tem o diagnóstico?
Então, se a hérnia for muito pequena, às vezes precisa de um exame acessório para estar auxiliando. O exame básico, o exame inicial é endoscopia. Aí o médico vai ver. Se ele achar necessário, ele pede, começa a pedir exames específicos para visualização do refluxo e da hérnia de hiato. Aqui tem ouvinte que está falando assim, que está liberando 500 ml de café pela manhã e 500 ml de café à tarde. Você vê que o pessoal aqui é coffee lovers, hein? É bem, bem cringe, todo mundo cringe aqui nesse programa. Agora eu vou te falar uma coisa, doutora. Quais são as orientações para a gente, né, em relação a muita comida industrializada, como eu falei aqui no início da conversa, né? A história do estresse, da pressão, mesmo do medo, muita comida industrializada, as pessoas precisando construir uma alimentação mais saudável, mas muitas vezes é tão difícil. Tem alguma boa dica nesse sentido para a gente conseguir praticar a boa saúde do estômago, doutora? Então, a boa dica é o que eu falo até no consultório, né? Às vezes eu dou até receita para os pacientes. É para tentar evitar o máximo possível, né, de condimento, enlatado, embutido. Todo mundo tem a vida corrida e eu preciso entender a vida do meu paciente para poder estar indicando a melhor solução. Então, se o paciente tem 15 minutos para correr, para comer, eu acabo orientando ele. Qual que é a melhor dieta? É claro, ele não vai comer um bife, não, ele vai comer uma carne moída, ele vai comer um alimento mais pastoso. Então, eu consigo entender o dia a dia. Então, a dica é, tira um momento para fazer a sua comida da semana, deixa congelado uma sopa para você tomar à noite, né? Se você está correndo durante o dia, come alguma coisa mais pastosa, de fácil digestão, um ovo cozido, um frango desfiado, uma carninha moída, deixa para alimentos de difícil trituração, de difícil mastigação, para comer num momento que você tenha mais tempo, né? E todo mundo gosta de comer um lanche, comer uma comida industrializada, mas aí tenta comer na hora do almoço, né? Que você vai ter a tarde inteira para digerir melhor, toma um chazinho de camomila depois. Então, tudo isso entra aí nas dicas. E uma última pergunta, doutora, quais são as cirurgias mais recorrentes, assim? Você falou da história da hérnia, né, que a nossa ouvinte perguntou, mas quais são as questões mais recorrentes que têm necessidade de cirurgia, né, dessa intervenção no aparelho digestivo? É super importante a gente falar, né, principalmente na pandemia, que a gastrite, aquele sintoma de dor de estômago, de refluxo, de má digestão, pode se confundir muito com pedra na vesícula. Então, às vezes, você vai no consultório achando que é uma gastrite, não, é sua vesícula que está ruim, sua vesícula que está com pedra. Então, é importante fazer essa investigação, né? Cirurgia da vesícula foi uma das grandes campeãs aí durante a pandemia, né? Se você me permite também falar um pouquinho de doença hemorroidária, né? Todo mundo ficou ali sentado por muitas horas, né? E acabou às vezes tendo algum tipo de problema com isso. Então, uma das minhas maiores especialidades, e aí ficou com medo de ir no médico. Às vezes teve um pouco de sangramento nas fezes. Então, a principal dica é não menospreze os sintomas. Está com alguma coisa? Vá ao médico, faça uma telemedicina, não fique com dor abdominal. Então, hemorroida também foi uma das maiores cirurgias em grande quantidade que eu fiz o ano passado. Então, não pode ficar em casa esperando. Tem que procurar o médico. Muito bom, doutora Vanessa. Essa é a doutora Vanessa Prado, cirurgiã do aparelho digestivo do Hospital 9 de Julho, contando aqui pra gente a respeito de alguns problemas. Gente, sentiu aí o problema? Vai no médico, não deixa a coisa passar. Não deixa a coisa passar, porque piora. Então vai, procura o médico, porque aí são esses problemas que são decorrentes principalmente dessa nossa época de pandemia. Doutora Vanessa, muito obrigada pela conversa aqui com o consultório CBN. Até uma próxima. Obrigada, viu, pela oportunidade. Beijo. 2h30 agora. Consultório CBN. Apresentação: Pétria Chaves.